Só o refrãozinho do salmo dele. Vos exalto, ó Senhor, pois me livraste e preservaste minha vida da morte. Eu vos exalto, ó Senhor, pois me livraste e preservaste minha vida. Exalto, ó Senhor, pois me livraste e preservaste minha vida da morte. Vos exalto, ó Senhor, pois me livraste e preservaste minha vida. Boa noite a todos. Vamos rezar a dezena do terço, pedindo intercessão da Nossa Senhora Aparecida, Nossa Mãezinha do Céu, por mais vocações sacerdotais e religiosas. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia, Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. JJ Serviços Médicos, consultas com preços populares com vários especialistas. Na JJ, você tem ainda à disposição exames laboratoriais, ressonância, mamografias, radiografias, tomografias e ecografias com laudo na hora. Atenção, reconsulta com o mesmo médico em até 15 dias você não paga. JJ Serviços Médicos, a verdadeira clínica da comunidade. Avenida Paraguaçu 1281, fone 3627-1150, no centro de Imbé. Clínicas também em Porto Alegre, Canoas e Cachoeirinha. CRM 9298. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Sejam todos bem-vindos aqui na presença, aqui na igreja. Você que está na sintonia conosco pela página da Paróquia Bom Pastor, pela página da Igreja Nossa Senhora Aparecida do Imbé. Sejam todos bem-vindos nos seus pedidos, intenções e ação de graças. E ouviremos aquelas que foram copiadas aqui. Pela saúde de Rosa Maria da Rosa Invinker, pela saúde de Gaso, pela alma de Paulo Roberto da Rosa, 6 meses, sétimo dia de Luiz da Silva Flores. Também junto com as intenções, convido também para nós continuar rezando pelo padre. E já domingo passado nós já celebramos por ele, pela sua saúde. Ele está um pouco melhor, um pouco piora. E está ainda na UTI, em Porto Alegre, no Mãe de Deus. Então rezamos pelo padre Severino Craco, que está precisando das nossas orações. Irmãos e irmãs, bem-vindos. Deus não deseja a morte, mas a vida do homem. Nas palavras do santo Irineu de Lyon, encontramos esta verdade. A glória de Deus é a vida do homem. É a vida do homem, é a visão de Deus. A ação de Jesus é motivada pela compaixão. Ele percebe os necessitados no caminho e lhe oferece a vida em plenitude. Paulo nos exorta a imitar a generosidade de Cristo, que se fez pobre para nos enriquecer. Cantemos. Entoai ao Senhor novo canto, pois prodígios foi Ele quem fez. Santo, na vitória lhe deram de vez.
nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos e irmãs, reconhecemos as nossas culpas para celebrarmos dignamente os santos mistérios e confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Façamos o sinal da cruz, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Intenções, em ação de graças pelos nossos irmãos que retornaram à casa do Pai, seus pedidos que está na sintonia conosco, celebrando nas suas intenções, mas destacamos o sétimo dia de Luiz da Silva Flores com a oração. Ó Deus, pela vossa graça nos fizestes filhos da luz, concedei que não sejamos envolvidos pelas trevas do erro, mas brilhe em nossa vida a luz da vossa verdade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podem nos sentar. Primeira leitura do livro da Sabedoria. Deus não fez a morte, nem tem prazer com a destruição dos vivos. Ele criou todas as coisas para existirem, e as criaturas no mundo são saudáveis. Nelas não há nenhum veneno de morte, nem é a morte que reina sobre a terra. Depois a justiça é imortal. Deus criou o homem para a imortalidade e o fez à imagem de sua própria natureza. Foi por inveja do diabo que a morte entrou no mundo. E experimentam-na os que a ele pertencem. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Vos exalto, ó Senhor, pois me livrastes e
preservaste minha vida da morte. Eu vos exalto, ó Senhor, pois me livrastes e preservaste minha vida da morte. Eu vos exalto, ó Senhor, pois me livrastes e não deixastes rir de mim meus inimigos. Vós tirastes minha alma dos abismos e me salvastes quando estava já morrendo. Eu vos exalto, ó Senhor, pois me livrastes e preservaste minha vida. Cantai salmos ao Senhor, povo fiel. Dai-lhes graças e invocai seu santo nome, pois sua ira dura apenas um momento, mas sua bondade permanece a vida inteira. Se à tarde vem o pranto visitar-nos, de manhã vem saudar-nos a alegria. Eu vos exalto, ó Senhor, pois me livraste e preservaste minha vida da morte. Escutai-me, Senhor Deus, tende piedade. Sede, Senhor, o meu abrigo protetor. Transformastes o meu pranto em uma festa. Senhor meu Deus, eternamente hei de louvar-vos. Eu vos exalto, ó Senhor, pois me livraste e preservaste minha vida da morte. Eu vos exalto, ó Senhor, pois me livraste e preservaste minha vida da morte. Leitura da segunda carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, como tendes tudo em abundância, fé, eloquência, ciência, zelo por tudo, e a caridade que vos demos o exemplo, assim também procurai ser abundantes nestas obras de generosidade. Na verdade, conheceis a generosidade de nosso Senhor Jesus Cristo. De rico que era, tornou-se pobre por causa de vós, para que vós torneis rico por sua pobreza. Não se trata de vos colocar numa situação aflitiva para aliviar os outros. O que se deseja é que haja igualdade nas atuais circunstâncias. A vossa fartura supra a penúria deles. E, por outro lado, que eles têm em abundância, venha suprir a vossa carência. Assim haverá igualdade, como está escrito: quem recolheu muito não teve de sobra, e quem recolheu pouco não teve falta. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Jesus Cristo, Salvador, destruiu o mal e a morte, fez brilhar pelo Evangelho a luz e a vida imperecíveis. Aleluia.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus atravessou de novo numa barca para a outra margem. Uma numerosa multidão se reuniu junto dele e Jesus ficou na praia. Aproximou-se então um dos chefes da sinagoga, chamado Jairo. Quando viu Jesus, caiu a seus pés e pediu com insistência: "Minha filhinha está nas últimas, vem e pôr as mãos sobre ela, para que ela sare e viva." Jesus então o acompanhou. Uma numerosa multidão o seguia e o comprimia. Chegaram alguns da casa do chefe da sinagoga e disseram a Jairo: "Tua filha morreu. Por que ainda incomodar o mestre?" Jesus ouviu a notícia e disse ao chefe da sinagoga: "Não tenhas medo, basta ter fé." E não deixou que ninguém o acompanhasse, a não ser Pedro, Tiago e seu irmão João. Quando chegaram à casa do chefe da sinagoga, Jesus viu a confusão e como estavam chorando e gritando. Então ele entrou e disse: "Por que essa confusão e esse choro? A criança não morreu, mas está dormindo?" Começaram então a caçoar dele, mas ele mandou que todos saíssem, menos o pai e a mãe da menina, e os três discípulos que o acompanhavam. Depois entraram no quarto onde estava a criança. Jesus pegou na mão da menina e disse: "Talita cum", que quer dizer: "Menina, levanta-te." Ela levantou-se imediatamente e começou a andar, pois tinha 12 anos. E todos ficaram admirados. Ele recomendou com insistência que ninguém ficasse sabendo daquilo e mandou dar de comer à menina. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Sentados para nós meditar um pouquinho a palavra de Deus, apesar dos irmãos que estão na sintonia conosco pelos meios sociais, vamos pensar bem simples também neste dia. Temos também um sétimo dia, temos tantas pessoas também pedindo saúde, e aqueles que têm sétimo dia que está também ligado conosco pelas páginas da paróquia Bom Pastor e da Igreja Nossa Senhora Aparecida, colocamos eles também em sintonia no altar e as nossas preces, porque sabemos que eles hoje, nós amanhã, mas nos reencontramos. O que dói é a saudade, é o vazio que fica, mas ao mesmo tempo também a esperança que nos traz do reencontro. Então, o nosso presente dar a eles é a nossa oração. E nós temos ali na primeira leitura, vamos pensar também simples, para nós compreendermos um pouquinho. Nós temos a Alexandria, uma grande cidade na época, e ali tem uma das comunidades fortes dos judeus. Então tem a sinagoga, ali tem toda a sua caminhada de fé e ao mesmo tempo também de esperança, que nem nós. Mas tem também um outro grupo, os helenistas, que não acreditam em Deus. Os judeus acreditam no Criador, os outros não, eles acham que a vida termina com a morte. E com isto, então, vamos juntar dinheiro, vamos fazer poder econômico. É isso que eles... E neste jogo, o que, que eles colocam? Eles sugerem para a comunidade judaica que abandonem também, que deixem esse Deus Criador de lado, onde
eles buscam a partilha, a convivência e o dia do descanso que os outros não tinham, para que entrasse na ideia deles ou na filosofia deles. E a nossa primeira leitura vai dizer exatamente isso. Ele vai buscar onde isso aqui? Lá no livro do Gênesis, quando entrou o pecado no mundo e aparece a serpente. Serpente é o diabo. Então, nós temos ali na primeira leitura nos colocando essa maneira de pensar e era também a pregação dos judeus, a vida após a morte ou a ressurreição. Que Deus não criou ninguém para viver aqueles anos que vive no mundo, na hora da morte acaba tudo, não existe mais nada. Para os judeus é como nós, eles também acreditavam numa vida após morte, que Deus não cria para morrer, só para viver como uma planta que aqui termina, mas criou o ser humano para ir voltar à casa dele. Nós temos uma missão apenas, uma época aqui, uma passagem. E ali ele diz que a morte entrou no mundo não por Deus. Deus não fez a morte, mas a serpente, no Gênesis. Aqui ele diz o diabo. Então, o diabo fez a morte. Claro que nós temos que entender, separar a morte, que nós celebramos hoje o sétimo dia, e a morte, que o diabo criou. Aqui, Jesus diz que é dormir. Aqui diz que é morte. Então, tem uma grande diferença. Por quê? Porque aqui nós temos a missão cumprida, retornamos à casa do Pai. Aqui Satanás, e ele chama esse grupo que diz que não existe Deus, que não existe nada além deste mundo. Então, Satanás diz que cria a morte. Não a morte física, não o sono, mas a morte da graça de Deus. Então, o que, que ele está colocando? Se os judeus entram na filosofia dos helenistas, eles morrem diante de Deus, morrem na graça de Deus, porque eles também vão virar um pagão, não vai acreditar mais em Deus. Então, esse é o grande centro da nossa primeira leitura de hoje, entre viver na graça de Deus ou, como ele diz, seguir a morte, que é o que o diabo cria, ou no sentido, afastar-se de Deus. Na segunda leitura, nós temos ali São Paulo, dentro dessa comunidade que nós ouvimos hoje, que é os Coríntios. Ele está fazendo uma campanha, como nós, nossas celebrações, uma campanha de alimento, de ajuda. Porque Israel está numa crise econômica e muita gente passando fome. Então, o que que Paulo faz? Paulo vai nessa grande cidade da época e lá ele vai fazer uma campanha para ajudar as famílias em Israel. E o exemplo ele vai dar a partir de Jesus Cristo. Diz, olha, Jesus Cristo, em outras palavras, Jesus Cristo deu a vida pelo povo. Nós não somos capazes de ajudar com alimento. Então, a segunda leitura, Paulo convida exatamente nessa campanha para ajudar as famílias carentes de Israel e dizendo assim, vamos ajudar com generosidade. Não vamos dar o que sobra, mas vamos ajudar, porque eles lá estão passando fome. Então, a generosidade é ajudar um pouco mais do que a gente ajuda. Então, dá. Por quê? Porque é uma vez. É agora. Eles vão, as coisas vão melhorar também para aquelas famílias, eles também não vão mais precisar de ajuda. Então, ajudemos bem agora, porque depois eles não vão pedir uma segunda vez. É nesse sentido que nós também. Domingo que vem nós teremos, celebramos a festa de São Pedro e São Paulo. E sempre na missa, celebrações do fim de semana de São Pedro e São Paulo, se faz uma coleta no mundo todo, não é só no Brasil, no mundo todo. E essa coleta vai para o Papa administrar, chamada Coleta de São Pedro, para nós entender melhor. E ele faz o que com essa coleta? Vamos olhar esse ano, quando faltou oxigênio no Amazonas.
Ele mandou dinheiro para o Amazonas para comprar oxigênio. Em Porto Alegre estava faltando também aparelhos para respiração. Ele enviou no hospital da PUC uma quantia em dinheiro para comprar os aparelhos, no caso, para a respiração, para aqueles que estavam morrendo de Covid. Então, esta campanha é exatamente o Papa faz, não em nome dele, mas em nome da Igreja Católica do mundo inteiro. Então, nos países que ele vai, ele sempre deixa também uma oferta, exatamente no sentido de olhar, como diz São Paulo, a unidade. Quem tem muito, ajuda um pouco mais. Quem tem, Israel, que tem pouco, vai receber. Vai ficar mais, como se diz, um pouco mais parelho à necessidade. Ninguém vai, não vai faltar para quem não tem e não vai também faltar para quem tem muito. Pouco aquilo que ajuda, aquilo que dá, não vai fazer falta. Então, a generosidade, ajudar com um pouco mais do que o comum. E no Evangelho nós vimos ali Jesus, que é convidado por um chefe da sinagoga, que a sinagoga é as igrejas dos judeus, tem o templo, depois as sinagogas nas comunidades, e lá na sinagoga, o chefe da sinagoga vai ao encontro de Jesus, porque a filha dele está morrendo. Vai buscar socorro, vai recorrer a Jesus Cristo. Jesus não se nega. Vimos que mesmo que os chefes da sinagoga não aceita Jesus, mas nesta hora, vamos lá. É isso que o chefe lembra, no caso. Jesus é exatamente isso que ele veio para todos. Nasce o sol para todos, chove para todos, então ele não faz distinção. Então o chefe convidou, ele vai para essa casa do chefe onde está a criança doente. E nós vimos que muita gente vai atrás, vai com ele. E ele pede para que o povo não acompanhe, mesmo que a casa é pequena. E lá ele encontra, vemos que na caminhada já vem os familiares dizendo, olha, a guria morreu, não tem mais como, o que fazer. Não adianta levar o mestre para lá, ele também não vai fazer nada. Jesus escuta e só diz para ele, tenha fé. Por quê? Certamente a experiência de muitas pessoas, quando alguém da família morre, abala um pouco a fé. Então é nesse sentido que Jesus também diz ao chefe da sinagoga, que abalou a fé. Ele veio com aquela esperança que a menina não ia morrer porque Jesus ia chegar a tempo e ela acaba morrendo antes dele chegar. Então abalou a fé desse chefe da sinagoga. Jesus diz, tenha fé, coragem, em outras palavras, vamos apostar. E Jesus continua caminhando, quando chega lá, vê o choro e mais a gritaria, que é normal, na hora da morte, é um mistério que não é compreendido. E ali Jesus pede para se acalmar, tenham paciência, em outras palavras, e vimos que eles começam a tirar sarro ou a gozar de Jesus. Mesmo assim, Jesus vai mostrar para eles que Deus é grande, que Deus faz um milagre. O que Jesus faz? Convida os três discípulos, que não são os melhores, mas nós olhamos em todos os momentos difíceis de Jesus, então os três, Pedro, Tiago e João. Se nós vamos olhar quando briga com Jesus, Pedro, Tiago e João. Então, por quê? Que Jesus não abandona e eles também não abandonam Jesus, porque Jesus sabe que mais tarde é esses ali que vão abraçar a causa da caminhada do cristianismo. E ali, quando chega em casa, quando chega lá, a guria já estava morta, eles só entram no quarto sete pessoas. Todo mundo é afastado. Por quê? Os três discípulos, mais Jesus dá quatro, o pai e a mãe dá seis e a menina falecida sete. E com isto Jesus vai também nas leis, na burocracia da época, na religião judaica, Jesus vai cometer um erro, vai fazer uma falta, tocar na pessoa morta. A lei da pureza e impureza proíbe, se alguém tocar numa pessoa morta,
ela também fica impura. Então tem que ir aguardar o tempo para fazer toda a purificação, até voltar para a sinagoga, retornar ao convívio social sem problema. Jesus não olha as normas da lei. Ele olha uma criança morta. Ele olha a esperança do chefe da sinagoga, da família, que quer ver a filha viva. E Jesus toca na menina e chama pelo nome, Talita Kum, que quer dizer levanta, chama de menina. Então, se nós vamos olhar, o que que Jesus ensina para nós nesse sentido? Que menina, quem chama menina, praticamente é quem é da família. Quem não é da família vai chamar pelo nome, ou vai chamar de criança. Então, ou a forma que Jesus chama é no sentido familiar. Então, Jesus mostra que não, o bem não se faz só para a família, mas se faz para todos, todos. A família não é só sanguínea, a família são todos os filhos de Deus. E ali a menina levanta, caminha e também dá um alimento, come. Mostra que ela está viva. Ela estava dormindo, como diz Jesus, ela volta a viver. E ali Jesus, então, ali faz o pedido dele. Não conta nada para ninguém. Fica no sigilo, fica no segredo, não publica. Por que que não publica? Porque tem um motivo, que Jesus quer que o povo compreenda que ele é Deus. E o povo publicando vai levar ele, vai ser conhecido como milagreiro. Então, se acontece, alguém morre, vai lá, chama o milagreiro, chama Jesus que vem e faz o milagre e volta a viver. Então, o milagreiro, o mágico, e assim vai. Então, Jesus diz, não falam. É com a catequese que nós vamos também descobrindo quem é Jesus. Se nós vamos, volta e meia, alguém fala, padre, como é que Nossa Senhora é mãe de Jesus, é mãe de Deus? Como é que Nossa Senhora é mãe de Deus? Então, tem que explicar. Então, imagina naquela época. Era muito mais difícil, porque Deus é Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo. Nossa Senhora é mãe do Deus Filho, não é do mãe do Deus Pai, é mãe do Deus Filho. Então, por isso que Nossa Senhora é mãe de Deus. Então, é nesse sentido que Jesus também diz para eles, não publica, porque o pessoal vai interpretar como milagreiro, alguém que faz milagre apenas. E ele quer mostrar que, ao contrário, Deus está presente nas horas mais difíceis de uma pessoa, de uma família. Está presente na hora mais alegre de uma pessoa, de uma família. Então, Deus está presente 24 horas com cada um de seus filhos. É o bonito convite que Jesus nos deixa no Evangelho de hoje. Não desanima, não perca a fé. Porque Ele é Deus e Deus tem poder de cura, tem poder de ressuscitar e fazer voltar à vida, tem poder de manter nós em pé com fé e com esperança. O que nos pede? Fé. Não é quantidade, mas é qualidade. Quando a fé tem qualidade, as coisas vão para frente e você tem experiência. Quando alguém está doente, quando nós estamos doentes, nós rezamos com fé. Não é um monte de fé, mas é uma fé de qualidade. E as coisas mudam. Rezamos, creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Irmãos e irmãs caríssimos, nosso Deus é o Deus dos vivos e não dos mortos. Não se compraz com a morte de ninguém. Peçamos-lhe que dê a todos a vida sem fim, dizendo:
Senhor da vida, atendei a nossa prece. Pela Santa Igreja, para que se manifeste com sua fé o Deus da vida e viva como comunidade de ressuscitados, rezemos. Senhor da vida, atendei a nossa prece. Pelos doentes e aflitos, para que sejam confortados pela compaixão de Deus e dos irmãos e irmãs, rezemos. Senhor da vida, atendei a nossa prece. Pelas autoridades públicas, para que governem para o bem comum e se coloquem a serviço da vida em todas as suas manifestações, especialmente dos mais necessitados, rezemos. Senhor da vida, atendei a nossa prece. Nas intenções, pedidos e ação de graças também, pelo sétimo dia de Luiz da Silva Flores, sua família, por intercessão de Nossa Senhora, rezamos: Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Acolhe, Senhor, a nossa oferta neste misterioso encontro da nossa pobreza com a tua grandeza. Nós te oferecemos tudo que de ti mesmo recebemos. Orai, irmãos e irmãs, para que esse sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, que nos assegurais os frutos dos vossos sacramentos, concedei que o povo reunido para vos servir corresponda à santidade dos vossos dons, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. De tal modo, amastes o mundo que nos enviastes como Redentor, vosso próprio Filho, em tudo semelhante a nós, exceto no pecado. Amando-o até o fim, amastes nele nossa humilde condição.
e ele, na obediência até a morte, restaurou o que nossa desobediência fizera perder. Por essa razão, com os anjos e com todos os santos, entoamos um cântico novo para proclamar a vossa bondade, cantando a uma só voz. Santo é Deus, santo é o Senhor, hosana nas alturas, hosana ao Senhor. Verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para o perdão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Ficamos em pé. Eis sobre o altar o mistério da nossa fé. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com nosso Bispo Dom Jaime e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que partiram, que morreram na esperança da ressurreição. Destacamos com carinho todos os que foram citados, que estão sendo lembrados. Em especial, sétimo dia de Luiz da Silva Flores. E de todos os que partiram desta vida, acolhei-o junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos.
por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. A Deus, nossos pedidos e ação de graças, rezamos a oração que o próprio Cristo nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Diferente.
oração. Ó Deus, o corpo e o sangue de Jesus Cristo, que oferecemos em sacrifício e recebemos em comunhão, nos transmitam uma vida nova, para que, unidos a vós pela caridade que não passa, possamos produzir frutos que permaneçam. Por Cristo nosso Senhor. Alguns recadinhos. A igreja aqui na Nossa Senhora Aparecida tem conta para pagar e eles estão lançando uma ação entre amigos de um jogo de cozinha com 10 peças para ser sorteado no dia 7 de agosto. Então, quem quiser dar uma ajuda, é R$2 o número. Fala com a dona Terezinha. Isto. Ela tem as folhas, vai ser anunciado no, na data. Então, é uma ajuda que nós, com essa pandemia, precisamos de uma mão ajudar a outra. Também está sendo todas de terça a sexta-feira, aqui onde que era a sala dos Alcoólicos Anônimos, as placas estão lá porque eles estão usando o salão, então sempre venho ali de tarde. Também, se alguém precisa de alguma informação, eu sempre estou ali para isso. Mesmo que os batizados estão saindo, então é só por telefone mesmo, dá uma ligada, que a gente combina também para fazer as fichinhas. E agora, o próximo batizado é no dia 11 de julho, sempre domingo à tarde. Também, próxima quinta-feira, às 15 horas, é quinta, né? Às 15 horas, quinta-feira, o terço aqui na comunidade. E sexta-feira, a próxima sexta-feira, a primeira sexta-feira do mês, tem missa às 5 horas da tarde, do apostolado da oração, mas é para todos que querem celebrar suas intenções, seus pedidos, na igreja Nossa Senhora Medianeira. E agradeço também a equipe que nos transmite, que nos coloca no ar, e o apoiador, JJ Serviços Médicos, qualidade no tratamento, telefone aqui do Imbé, 3627-1150, não sofra. Tem médicos, tem uma clínica muito boa. Eu já fiz experiência, no caso eu já fui atendido por eles, por essa empresa, por esses serviços. Tem em Porto Alegre, tem em Cachoeirinha e tem também em Canoas. Então não fica sofrendo em casa e vale a pena cuidar da saúde. Meu muito obrigado à presença de todos, a equipe que veio da Medianeira nos ajudar nessa tarde, nessa noite. E vamos retornar, quem gosta do jogo do Brasil que está correndo, logo mais tem o Grêmio, um pouco mais tarde tem o Inter, então vamos com a bênção. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Deus dê a cada um paz, saúde, esperança, e que o Cristo esteja à frente para guiar, dentro para fortificar, e acima para abençoar. Ele que é todo poderoso, abençoe o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Uma boa semana com bastante frio e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. JJ Serviços Médicos, consultas com preços populares com vários especialistas. Na JJ, você tem ainda à disposição exames laboratoriais, ressonância, mamografias, radiografias, tomografias e ecografias com laudo na hora. Atenção, reconsulta com o mesmo médico em até 15 dias você não paga. JJ Serviços Médicos, a verdadeira clínica da comunidade. Avenida Paraguaçu 1281, fone 3627-1150, no centro de Imbé. Clínicas também em Porto Alegre, Canoas e Cachoeirinha, CRM 9298.